vontade. Something big is coming, something's changing. If you ever been down, down, you can figure it out. You know things is gonna change, change. Won't be stuck in the same place. Put your heart in the same place. You don't have to be perfect. You could do the most, yeah, yeah. Do it by yourself. Put your heart in the same place. You don't need to be perfect. You could do the most, yeah. I'm in love with the space that I'm in. I wanna take it back to the beginning. I feel good tonight, misunderstood tonight. I'm in a mood to vibe, getting on loose tonight, tonight. Sunny so con esa de lo. Young king, come straight from the motherland. Clip wings, don't fly, says another man. I'm in for better days too. No stress, I just need you to understand me while I sing these blues. Hey mama, don't stress yourself. Put your heart in the same place. You don't have to be perfect. You could do the most, yeah, yeah. Do it by yourself. Put your heart in the same place. You don't need to be perfect. Yeah, do it by yourself. I'm in love with the space that I'm in. Yeah, I wanna take it back to the beginning. I feel good tonight, misunderstood tonight. I'm in the mood to vibe, getting on loose tonight. Bom dia, meus amigos, minhas amigas, minha família. Sejam todos muito bem-vindos. Que Deus cubra a vida de vocês e suas famílias de muitas bênçãos. Tamo junto. Um domingo e uma semana abençoada a todos nós, meu querido. Isso aí. Sejam... Vamos lá, gente. Vamos lá fazer uma livezinha de domingo de manhã. É aquele caso, gente. Ontem eu não acabei não fazendo live à noite, né? Que eu... Gente, literalmente, eu já fui dormir, assim, de sexta pra sábado. Eu já fui dormir pouco, né? Dormi pouquinho ali de noite, não consegui dormir muito e tal. Já fui dormir bem de manhã e ainda consegui dormir pouco. Aí durante o dia ainda custei a dormir um pouco. Aí de noite eu dormi um pouquinho ainda, acordei de madrugada. E depois eu dormi mais um pouquinho, acordei agora há pouco. Aí foi aquele negócio, vai. E aí, nesses casos, quando dá aí uma... surge essa oportunidade, eu tento fazer uma live também durante o dia. Lembrando que a nossa live, nossa live mais certa é aquela live à noite, né? E aí, durante o dia, quando surge, assim, vamos chamar assim de live de oportunidade, eu faço também essa live pela manhã, ou durante metade da manhã, barra horário do almoço, assim, tal. É que eu gosto bastante também, é só não consigo fazer direto porque faz os meus horários. Aquele energético para dar aquela acordada. Eu trouxe a garrafinha porque tinha pouco nela. Era uma garrafinha de 1 litro. Qualquer coisa eu vou ter que ir lá buscar mais um pouquinho daqui a pouco. Porque só uns goles que eu tomei aqui já foi quase que tava ali. Agente dourado.
Fuzileiro naval, saltador. Tem um pacote grátis aqui com um cartão de visitas e o consumível de XP de 15 minutos. É grátis. Nossa, velho. Que isso? Ele tem que acordar. Eu tô dormindo. Ah, não, velho. Vocês viram que eu acertei um tiro. Um tiro de idoso veio nas costas do cara e o cara não morreu, velho. Nossa, ah, é? Você vai ficar aí? Mas o cara lá me matou mesmo? Foi. Foi o cara de lá mesmo, mas. Ah, velho, mentira. Eu ainda consegui escapar da granada, mas não deu, não. Que isso, jovem? Que selvageria é essa? Cara, cobre o lado que eu cubro aqui, meu filho. Vai um pro. Vai os dois pro lado só. Não vai, não vai, não vai dar certo. Não vai. Mira de gás plantada. Mobilizando mina de gás. Esse negócio dura muito tempo, cara, credo. O cara usa. Explodido.
Tá, pelo menos foi dois ali. Pai, tô morrendo muito. Usando granada de luz. O time já tá levando uma cota daquela. Ameaça eliminada. Granada de luz lançada. Acendendo o molotov. Da onde? O cara. Torreta sentinela inimiga detectada na sua AO. Cadê? Caramba! Não dá pra vencer essa. Recuar. Sair da zona de conflito. É, essa pegou a gente de jeito. Café coado. Engraçado. Eu morri 13 vezes, nossa. Deixa eu ver um negócio aqui, que
In a world so far away, hanging on to yesterday. Never mind what the people say, it's your time. Is it more than you can take? Mata-mata em equipe. Equipe da CIA, defendam nossa liberdade. A gente se distanciou. A gente está perdendo essa luta. A gente está pegando o controle. Um tiro na de lado com a 12 no. Nossa, gente. Não, vocês viram, filho. Isso não é mentira, isso já é um. Morreu! Mina de gás está indo! Incendiário lançado. Aí dá um tiro de sniper aí, meu filho. Cuidado que o. Atirador inimigo em ação. Tem um sniper cantando. Sério mesmo, o cara botou a torrente aqui no lugar onde eu tava, sério mesmo. É. Agora se o cara for esperto ali, o cara destrói a torrente. Né? Ainda bem que o cara morreu com gás ali da a bomba de gás, né? Hostil abatido.
Avião espião inimigo chegando. Cadê esse cara? Correta sentinela inimiga detectada na sua AO. Mina de gás saindo. Ah, os caras estão aqui. Os caras invadiram. Mina de gás saindo. Avião espião hostil estabelecido acima. Agora nem tempo de chamar lá. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Boa, time. Boa, time. Bom, 14/5 tá bom. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Bom dia. Que Deus cubra a vida de vocês e suas famílias de muitas bênçãos. Tamo junto.
Desculpa, gente. Eliminar as ameaças, é, tá, já começa morrendo, né? Que isso, meu filho, tá esperando em quem, o... Rapaz, até, pô, os caras ficam chamando a atenção da gente, né? Entrega, né? Fazer o quê, né? É, cada, é mata-mata em equipe, mas na verdade vira cada um por si. Da onde? Eu desisto. Eu desisto, porque eu não sei de onde tá vindo o tiro. Tô... Não sei mesmo, né? Dois eliminados. Mas morreu também. Me matou, mas morreu. Tá bom.
so I gotta be something. That's why I'm alright alone. I've been up. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Going out with a freak that all the girls that fade in all I have a whip, but I'm happy. Yeah, she's the those who I pass me. Just very mobilizando mina de gás. You say I'm wrong to pass me. You do not know me. Olha só, velho. O cara toma tiro de 12 e não morre, velho. Vai ser mentiroso assim em outro lugar, você sabe. Também um foi. Morri pra uma, matei, mas o outro foi. Torreta sentinela inimiga detectada na sua. Inimigo destruído. Neutralizado. Agora 4-2 entrando na ordem. A gente tá na liderança. Mobilizando mina de gás. A gente pegou a liderança. Armalê 4-2. Avião espião inimigo chegando. O cara não morreu, não. Mira de gás plantada. Que foi, meu filho? Você tá atirando em quem? Obrigado pelo trabalho. Avião de avião terminando. Helicóptero de ataque hostil a caminho. Tá acabando. Straight line, two eyes focused on the deadline, two hands.
Espécie das Gru, vocês têm a gratidão do partido. Área da missão assegurada. Excelente trabalho, pessoal. Fui eu? Eita. Vai, baixa. Bom, 25/14. Ótimo. Vou fazer um negócio aqui, gente. Gente, essa 12 aqui, eu queria configurar ela melhor, cara. Eu não sei se ela tá direito, porque, gente, eu sei que ela é com... acho que é um tiro... Quer ver, peraí. Dano alta, curta distância com cadência de tiro melhorada. Baixas confiáveis de 2 tiros. Gente, como é que você precisa de 2 tiros pra dar uma... Pra matar um player, né? Pra matar com tipo, uma 12. Gente, não, acho que dá. Assim, vamos lá.
Mata-mata em equipe. Spetsnaz, mostra em dominância. Tira essa sentença. Grudou em mim ainda. Eu taquei bem o... Pô, é mesmo? Virou fumaça. Cara, o cara levou um tiro de perto. Como que não morre? Imortal. Imortal. Dois eliminados. Ah, não deu, não consegui mirar direito. Não, tô na minha vou morrer já aqui mesmo, mas... Lançando o Molotov. Que a pessoa ia de lado, eu tava deitado ali, olha. Eu vou levar uma coça. O cara, eu pensei que cada um tava do lado de fora. Beck solicitando mobilização de avião espião. Inibidor offline. O perímetro do avião espião estabelecido em 3 mil pés. Avião espião. É quase que eu ainda mato o cara, viu? Quase que eu ainda mato o cara, velho. Nossa. Cara, já morri 16, velho. Caramba, pensei que tinha morrido mesmo, velho. Caramba, velho, eu morri 16. Vamos olhar, aí já foi, a fase já foi pro espaço já há muito tempo. O negócio é...
Que isso, meu? Da onde? Ah, o cara tava atrás de mim, velho. Vamos melhorar ou encarar as consequências. Tá fácil aqui, cara. Já morri 21, cara. Nossa. Drone hostil neutralizado. Acendendo o Molotov. Morreu o que? Umas 22 só? Missão como instruído. Gente, eu já volto, vou aqui só pegar um pouco de energético, porque isso aqui tava no finalzinho, finalzinho mais ou menos, né, quando eu trouxe pra cá na garrafinha. Já tô voltando, beleza? Don't you hold me down? Don't you hold me down? Don't you hold me down? Don't you hold me down?
I'm blind by the light. Yeah. I know who I am, but sometimes I need reminding. I'm high all the time. It's hard to keep on flying when every thought of you drags me down. Cause I moved far from you, but somehow you keep on coming. You mess up my mood, no surprise I'm always running. Well, if you think I'm fake, going all around stunting. What down is how I hydrate, swinging like a primate. Oh, you don't want me. Oh, you don't want me. Oh, you didn't want me. So I'm finding someone else instead. You don't want me. You don't want me. Falling through the cracks in the pavement, planted, sprouting like a flower till I take him for granted. Cause I could change your life in an hour, I don't get it. Who do you think you're missing? Cause you're a top down, heels bound, diamond crowned girl saying not now. Waiting for someone to change your world, then I'll drop you, shock you. Girl, I'm getting bored of you, wasting up all of my time. Oh, you don't want me. Oh, you don't want me. Oh, you didn't want me. So I'm finding someone else instead. Oh, you don't want me. Oh, you don't want me. Oh, you didn't want me. So I'm finding someone else instead. This is how it goes. The
shut down when I hit it. They don't want to just admit it. It's a party in the 254. Voltamos, família. Muito obrigado por aguardarem. Deixa eu só fazer um negócio aqui rapidinho. Hoje é dia 17 de outubro.
for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping. Ai, ai, deixa eu ver aqui. Continuar a liberação. A gente se distanciou. Aquele ali eu não vi, não. Tá bem pertinho. Atenção, na palma a caminho. Dessa vez não. Mobilizando mina de gás. De ajuda hostil a caminho. Temperature.
Acendendo o molotov. Aparentemente MEA. Armando mina de gás. Eliminado. Inimigo destruído. A mina de gás não tá indo. A mina de gás armada. Bom dia, meu amigo Top Gun. Seja muito bem-vindo. Como é que você tá? Como é que tá sendo o final de semana? Você e sua família? Que Deus cubra a vida de vocês, muitas bênçãos. Tamo junto! Amém, meu querido. Tamo junto, meu brother. Dois eliminados. Essa é uma vitória. Bom trabalho, Hermanos. Taco, solicitar evacuação. Idiot, eu tô do seu lado. Amém, meu querido. Tamo junto. Um pouco, eu dormi uma parte, acordei de madrugada, e depois só fui dormir um pouco mais de manhã, mas também dormi pouco, aí... Só morri uma vez, que é isso? 17/1? Que isso, jovem? Bom... É uma verdadeira bagunça esses horários meus, nossa. Meu sono, meus.
A mensagem foi excluída. Não sei o que aconteceu, não. Desculpa aí, gente. Eu não sei o que aconteceu. Apareceu uma mensagem ali que... Spetsnaz, vocês têm sinal verde. The period. Granada de luz lançada. Mina de gás plantada. Puta. Avião espião inimigo chegando. Cara, como é que esse cara entrou, velho? Ah, velho, o cara tomou um tiro de perto com a... Ah, não, vai tomar, pai. Você tá com a... Uita. Avião espião inimigo chegando. Caramba, não... A vantagem era toda dele, cara. Vários aviões espiões inimigos acima. Ah, velho. Que mania que eu tenho de ficar recarregando toda hora! Raiva que dá de mim mesmo. Yeah. O cara entrou aí dentro. Autorizando o lançamento. Atenção, patrulha aérea detectada.
Ah, vai tomar banho! Eu fico querendo mirar, fica... Atira de qualquer jeito. Atira de qualquer jeito que pega, velho. Rapaz, que bagunça, fi. O negócio ali rola solta, festa, negócio tanto. Olha do outro lado lá, meu filho. Os caras estão vindo lá, olha. Ih, o cara vai vir com a... Ah, meu irmão, isso aí é normal. Controle voador, a lenda do controle voador, tá ligado? A lenda do controle voador, isso aí, meu filho, isso é clássico. Isso aqui é lindo, velho. Pena que é temporário. Pena que é temporário, pizza. Beck solicitando mobilização de avião espião. Pegou a gente de jeito. Ah, foi bem, cara. 23/12. Uma águia parece mais com... Combina mais com essa arma, né? Que é uma arma mais pra... É, tem uma águia ali atrás, ó. Eu botei um acessório ali, um pingente de uma águia, que tem a ver com a questão da Estados Unidos, né? Aquela coisa toda, patriotismo. Tinha uma águia assim, ó. Aí fica uma águia na pintura dela atrás e um pingente na frente. Yeah.
something that's running through my head. For once, I think I'm feeling alive. Caught inside a game of playing truth or dare. I was losing every sound of my mind. Hoping that something would happen to me. Going insane, but now I'm go. Wishing that I could stop these feelings and just take a hold. Pai, controle voador, rapaz. É, tem muito tempo que eu não faço isso, mas eu já tive a minha cota de controles voando na parede, controle pegando aquela mensagem do Red Bull e botando ao pé da letra, sabe? Da asas. Pacificar a AO, BND. Vai nós dois, filho. Vou botar os dois ali no mesmo lugar. Não. Um minutinho, gente. Avião espião hostil estabelecido acima. 9395. É. Eu esqueci disso. Saindo. A torrenta me viu de um jeito ali que ela falou assim: vai você mesmo. Vários aviões espiões detectados.
Colônias espiões detectadas. Inimigo removido. Aquisição de alvo de artilharia hostil ativado. Atenção, artilharia chegando. Cadê? Onde? Mina de gás preparada. Gente, eu já volto daqui a uns minutinhos, eu vou falar só um negócio pra minha mãe aqui. Eu tô voltando, beleza? Desculpa aí de eu estar saindo assim um pouquinho. Valeu, tamo junto.
me home. But if you find me there, oh, I'll show you where there ain't no lies. Oh, just look in my blue eyes. Like I want you to do.
Stay strong, cause everything changes. If you're ever caught in the rain, I'll be on the way. Don't worry, that's what I say. Stay strong, cause everything changes. If you're ever caught in the rain, I'll be on the way. Voltamos, gente. Obrigado por aguardarem, viu? Eu tinha pedido um galeto pelo iFood. Aí minha mãe precisou de um código, né? Tem um código agora, né? Vocês até viram falando aqui. Pra pessoa receber tudo. E... fui lá falar com ela lá. Não, na verdade eu fui falar outra coisa com ela. Mas aí aproveitei e... Vocês estão na área. A missão começou.
Avião espião hostil estabelecido acima. Vários aviões espiões inimigos acima. Mina de gás mobilizada. Caramba, o cara acerta. O cara leva um tiro nas costas. Avião espião inimigo chegando. Atacando helicóptero de ataque. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Saindo. Mina de gás preparada. Raio inimigo a caminho. Avião espião inimigo chegando. Neutralizado. A minha munição, a munição da Gra. Caramba, velho! Como é que eu errei? Avião hostil estabelecido acima. Vários aviões espiões inimigos acima. Vai vir, provavelmente. Avião contra espião inimigo chegando.
Ah, foi na hora que eu mirei. Fracasso total, M6. Ah. Seguir pra extração. Vamos sair daqui. Peguei ele. Mata-mata em equipe. Operadores da Spetsnaz, vocês estão livres para... Clarão lançado. Ah, velho! Por que às vezes eu me sacaneio tanto, velho? Eu tô tentando mirar, cara, mas eu não consigo mirar direito, fico... É, vou morrer muito, cara, porque eu não tô conseguindo mirar, eu miro muito devagar com o sniper. Mano, cara, o cara sabe que eu vou ficar ali. Ah, na boa. Mina de gás armada. Tá aí o chão. Eu tinha colocado a arma em dupla. Operador hostil. Cara, você viu que o cara tomou um... Tomou um tiro de 12, velho, nas costas e ficou rindo da minha cara ainda. Foram pro saco. Mina de gás.
Isso que eu falo assim, né? Fica na janela. Que isso? Isso também, ó. Rapaz, que isso, violento. É porque o cara fica na minha frente. Não faz eu me arrepender disso. O cara tá escondido lá, né? O cara vai ficar no caminho. Deixem os feridos. Temos que recuar. Agora. Por que que não entrou aqui o negócio todo?
Rapaz, fala isso não. Fala isso não, meu amigo. Rapaz, eu tô só como é que fala? Só o sujo do meu cartão ali, o finalzinho ali, não tem mais nada. Nem. Meu querido, meu cartão já tá no sujo, da minha mãe também tá no sujo, e tá todo mundo, meu pai. Rapaz, esse mês foi sinistro. Mas como é que eu errei esse tiro? Tava certo. Ah, não, soca, o cara tomou um tiro de sniper na fuda não, mas na barriga. Isso que é barriga tanquinho, rapaz. Isso aí que é o codinome do tanquinho. Minha arma não tá vindo com negócio duplo. Se eu tô colocando um negócio duplo nela. Eu, hein? Não dá não? Mas isso, agora que eu tô achando. Agora que eu tô vendo a estranheza, pá. Eu tô colocando lá, já equipei duas vezes e não tá vindo. Que troço é esse, meu irmão? Gente, vou falando sério, eu não sei por que não tá equipando. Eu já botei duas vezes o. Pra me ficar com duas 12, né, aqui. E mesmo assim não tá. Eu não sei o que tá dando. Nada mal. Foi quase um desafio. A gente pegou a liderança. Grudou, morreu. Ai, tá nada. Calma, vocês viram, gente? Olha só, olha só. Vai pro tanto que eu dou um tiro no cara e o cara. Plantando mina de gás. Na boca. Vai aqui, né?
muito difícil. O cara tem uma mira muito boa. Ah, tem um cara em cima de você, meu querido. Agiliza pra agilizar. Inimigo abatido. Mina de gás ativada. Ah, eu tô... Eu sei que eu sou o Quinca, mas eu tô o Quinca. O negócio tá triste. Na mosca. Cara, cuida da traseira, da dianteira, do, do retorno, do... Cara, eu tô tão... Harp, inimigo a caminho. Que isso? Cara, eu ainda tô querendo saber que arma é aquela ali, velho. Eu já morri pra aquela pistola, pistola 12, suprema. Os imperialistas estão vencendo. Obrigado! Cara, meu pai lá, essa arma, que arma é essa, cara? Porque às vezes o cara me dá um tiro lá do outro lado da fase, velho, me mata. E na, eu vou pra trás ainda. Coisa linda! Falou, tá. Linda. Tô fora. Gente, minha defesa, eu sou ridículo de sniper, viu? Às vezes a gente dá até uns tirinhos outro aí, mas... Deixa eu ver um negócio aqui, tá? Aqui... Missão... Gente, eu realmente tô querendo entender. Exibição incompatível, tá? Eu coloco aqui, ó. Você pode ver aqui, ó. Porte duplo. Eu poderia colocar aqui. Mas ela não tá. Não vai, não tá aparecendo. Eu não sei porquê. Nunca foi de colocar isso aqui, mas...
Tem isso aqui agora que eu liberei no passo de batalha. A arma é uma das armas mais lindas pra mim, é uma das skins mais lindas que tem. Skin dragão, dragonete de gelo. Oi? Não, essa é uma. É, essa é uma. Ih, entrou na fase? Será na hora que eu tava saindo? É porque a skin, essa skin é muito bonita, cara. Quando ela essas armas que tem, né, que são. Que eles colocaram, na verdade, gente. As armas anteriormente tinha esse sistema. Essa parte ser. Como é que fala? Reativa. Quanto mais você vai atirando, dependendo da quantidade que você vai matando, vai mudando a aparência da arma. Só que aí eles colocaram agora essas armas reativas como ultra, né? Tem as épicas, as raras, que são as de símbolo azul. Né, que vem com três adicionais, mira, esse tipo de coisa, né, já incluído. Tem as épicas, que vem com quatro, né, adicionais incluídos. Tem as lendárias, que vem com cinco, né. São cinco espaços normalmente, né. As já vem com as cinco ocupadas. Ou então, agora a nova categoria que se criou, no caso aí no Black Ops Cold War, criou, né, no Black Ops Cold War, se não me engano. São as ultras, que é uma lendária, vem com cinco adicionais incluídos, mais essa questão de ela ser reativa, a skin dela ser reativa. Essa arma aqui, por exemplo, fuzil de assalto Charlie Trig 6, é, rapaz, e ela é muito bonita, porque tipo, cadê? Ela é muito bonita, que pra mim é uma das skins mais lindas que tem nesse Call of Duty. E no Call of Duty em geral, sabe? Os últimos começou com esse negócio dessas skins, tudo, né, tal, assim, sempre teve, né, assim, lembra, uns anos pra cá, né? Além de ela ter o traçante de... Ó, observação, este projeto possui traçante de desmembramento criogênico e dano elemental de gelo em modo zumbi. E quando você coloca aquela exibição da arma ali de início, você dá lá... O dragão bate as asas, todo direitinho. A única coisa que eu fiz foi aqui em cima, que ela vinha com uma arma, ela vinha com uma, tipo uma, como se fosse uma orelha, não sei se é orelha, como se fosse assim da orelha não, alguma coisa do dragão assim em cima ali, como se fosse a mira. Mas no meu caso, aquilo atrapalha a minha visualização. Aí eu tirei. Eu botei uma mira tradicional, como tá aqui, ó. We'll be right back.
Eu vou morrer muito mesmo. Vamos ver se eu consigo jogar essa fase só na faquinha. Porque faquinha é aquele negócio, né? Faquinha é de perto, né? Então não tem muito o que fazer. Até você chegar em cima do cara, o cara pode, né? Sentar o tiro. Consigo pegar o jeito aqui de jogar com faquinha, porque é outros 500, tá, gente? Granada de fragmentação. Cara, eu apertei a faquinha, velho. Por que não deu a facada? O nome da faca chama espeto. Isso, pelo menos eu chamo atenção. Ah, perfeitei, cara! Dá uma facada nela aí, meu querido! Granada e faquinha, vou fazer assim então, porque aí no caso a gra... A minha ideia é não usar a arma em si. Eu dei uma facada nesse Rambo do Paraguai aí, ó. Não.
Casa armada. Lucas. Utilizando comunicação. Jogando granada de luz. Do lado, do lado lá atrás. Lançando sem tech. Pacote de ajuda hostil a caminho. Mira de gás ativada. Caramba, viu? O cara veio com um taco de beisebol. A facada, que é um negócio muito assim. Eu vejo os caras me matar com faca, velho. Na boa, me mata com uma facilidade monstruosa. Sem brincadeira. Uma facilidade monstruosa. Aquisição de alvo de artilharia. Inimigo atirando sem tech. Artilharia tipo, é da hora, porque o personagem fica, você pode reparar que até a movimentação, o jeito assim, o personagem fica bem rápido, sabe? Corre igual um, mas tipo, igual um foguete, mas tipo, o negócio todo é que o jeito de acertar, ó. Tá vendo, ó? É a facada, velho, tem que ser de perto, não tem como, não vai. Ah, consegui! Ou não? Ele não tem. Ah, o cara não deixou terminar o movimento, velho. Esqueci que tinha isso. Não, o negócio de morrer, cara. Faz. E tipo, faca é pior que 12, porque faca não tem essa questão de ser de média distância e tal, não sei o quê. Faca é de curta distância e pronto, não tem outra. Tem uma faca que você pode tacar. Eu esqueci o nome dela agora, mas... mas eu não lembro de cabeça o nome ou... lançando sem pé. Vocês podem ver, ó, eu tô aqui, ó, tô na tentativa, ó, a gente chega perto, não tem muito o que fazer, né, mas não é reclamação não, gente, é a questão de eu tô pegando o jeito da coisa, né, quer dizer. Olha, gente, ó, eu não tô usando arma, né? Eu só tô usando, sim, arma sim, eu só tô usando a granada ou a faca, né? Destruiu um inibidor inimigo. Mina de gás armada. Ou a mina de gás. Hostil estabelecido acima. Disponível para ação. Avião espião no ar. Relatando contato com...
acho que tem negócio de abaixar, de você fazer todos os movimentos pra se proteger e você tentar chegar mais perto, né? Do... Faca não, de faca, granada e... Ah, que granada, né? Alvo removido. Opa, gente. Dragão de neon. Igual, por exemplo, aqui, ó. Faca. Tem como você botar aqui um facão, por exemplo. Tem outras coisas também, né? O pessoal vai com espada. Tem a pá. Aqui, ó. Pá, tem até a pá. Ficou a arma ali porque a exibição do facão não tá disponível. Não tá... Sim, aquela... Ai, gente, eu esqueci o nome, mas é porque é o negócio da faca de arremesso, que é aquele negócio, se errar, já foi, né? Ou não? Tô falando é assim, mas eu... Que isso, filho? Os caras tão... Ah, os caras já ficam vigiando a saidinha. É, né? Saidinha. Mandando sem teste.
Clarão lançado. Os caras estão ali. É, vou morrer aqui, porque... Eu não tenho mais granada aqui, não tem como subir. Plantando mina de gás. Se distanciou. Que isso? Eu caí, eu não vi. Eu não olhei pro céu. Eu não vi que tinha chão ali, caramba. Os caras jogaram ali, ó. Eu vou morrer aqui, ó. Cara, os caras vão ficar só aí. Sai daí, caramba. Eu falo, gente. A questão do camperar é o exagero. Só o exagero. Camperar, todo mundo campera. Faz parte. Mas, pô, os caras estão dormindo lá, velho. Os caras compraram um apartamento de frente lá. Mina de gás armada. Ah, o cara entregou. Meio que entregou, meio que. Mobilizar avião espião. Kitsune autorizando. Perímetro do avião espião estabelecido em 8.000 pés. Avião espião hostil estabelecido acima. Torreta sentinela hostil ativa. A gente tá sem combustível. Avião espião saindo. Ah, vai tomar banho, velho. Cara. Que mentira! Ativando torreta sentinela. Mobiliza um avião espião acima da minha posição.
Ei, Lex, minha amiga, seja muito bem-vinda. Bom dia, que Deus abençoe você e sua família, minha amiga. Tamo junto, sempre. Caramba, a minha granada... O cara entrou na minha frente na hora que eu fui tacar a granada, ela pegou na bunda do cara e eu morri. Em casa, tô tranquilo, minha amiga. Graças a Deus, e você, como é que tá? Fica tudo tranquilo, meu querido. Graças a Deus. Seja muito bem-vinda, minha amiga. Deixa aquele SH aí pra nós. SH sem reclamação. Tamo junto. Vem botar mais um vinho aí, gente. Minha amiga Alex aí, ó. Quem puder dar aquela força, aquela moral, tamo junto. Muito obrigado. A operaçãozinha tá do mesmo jeito, querida. Deus é maior, Deus sabe o que faz, Deus é tudo. E eu confio nele demais, sabe? Eu confio nele demais. Eu costumo dizer que Deus sabe o que é. Sabe as verdades dos nossos corações. Fala, Max, meu querido, bom dia, seja muito bem-vindo. Como é que você tá? Que Deus abençoe você e sua família, tamo junto. Bom dia, meus queridos, fiquem à vontade, tá, gente? Quantas vezes vocês quiserem, deixa aquele SH sem exclamação, pra aquela divulgação bacana. Se vocês gostariam que a gente conhecesse algum canal aí que a gente não conhece, coloca o nome aí também aí no chat, que a gente também pra gente conhecer tudo. Não, agora atualmente eu tô jogando o meu mata-mata em equipe tradicional pra me concluir o passo de batalha da sexta temporada. Já, graças a Deus, eu já adquiri aí o Vanguard, né? E tamo esperando aí pra... Bem, joguei só de facão e de granada. A área da missão tá limpa. Saiam antes que eles mandem reforço. Então, moleque, é porque a Khan. A Khan eu vou botar. Assim, depende muito do jogo, né? Tipo, às vezes eu boto lá em cima, igual eu tava jogando Life Strange, a expansão, por exemplo. A live. A Khan ficou no meio da tela, assim, por exemplo, pra poder pegar mais uns detalhes de algumas coisas que estavam aparecendo no jogo. E
Gente, o facão é o quê? O facão com o tempo ele vai ficando mais afiado? Quando ele vai subindo de level? Porque o facão não tem nada o que colocar nele, né? Você vai botar... Você vai equipar um... Ali, equipar um acessório aqui, um negócio, sei lá. Ah, então, a questão da Khan, gente, essa questão da Khan ficar mais longe, mas... É... Eu tava até conversando esses dias, conversando não, batendo papo com o pessoal, né, assim, aleatoriamente falando. O que acontece? Eu sei que o pessoal, tem muita gente que gosta que a gente fica mais perto, né, da Khan, pra aparecer mais as feições da gente, tudo, né? Aí, eu conversando com o pessoal, eu falei assim, gente, eu coloco essa Khan mais aberta, não tem? Porque muita gente gosta de ver o cenário, né? As actions, status, colecionáveis em geral, tudo, né? E acaba sendo um cenário mesmo da live, e aí o pessoal, muita gente gosta de ver, né? Reparado e pergunta sobre alguma coisa e tal, né? Ô, gente... Vamos, ó, se sigam aí, sabe? Somos todos uma grande família. Eu sempre, ó, gente, quem lê, é só ir na minha, minimiza a live e vai na minha parte lá onde tá a frase, né, sobre o canal, por exemplo. Lá tá uma parte que fala assim: nós não somos adversários, somos família. Todo mundo se ajudando, crescendo junto. Então, gente, fiquem à vontade, tá? Só quantas vezes vocês quiserem, 100 vezes, 200, não importa. Só digitar aquele SH sem exclamação aí no chat para aquela divulgação bacana. Se vocês quiserem que a gente conheça algum canal que a gente não conheça, só digitar o nome aí também, que depois a gente vai olhando direitinho. Entendeu? Fiquem à vontade, gente, viu? Tamo junto. Precisando, é só chamar aí. Está atrás.
avião espião hostil estabelecido acima. Eu pensei que ele ia dar a volta por aqui, velho. É, porque facão em faca, cara, não tem muito o que fazer, cara. É você tentar chegar perto. Sentinela hostil ativa. Atenção, helicóptero de ataque acima. Avião espião hostil estabelecido acima. Várias torretas sentinelas hostis em atividade na sua orla. Cara, esse cara... Ah, tá. Entendi. Cara, eu não sei. É... Não tem muito o que fazer, cara. É assim. Mobilizando granada de luz. Estão cheio do negócio ali, velho. Proteção. Tô com a. Eles é... compraram, alugaram, sei lá, o local ali. Foi isso aí. Mina de gás posicionada.
hostil a caminho da sua localização. Primeira não matou, mas a Sentex. Retirada, retirada. Os vermelhos pegaram a gente. Gente, presidencial lenda, pistola alfa. Frente a frente com o emblema da morte. Eita, nós. Gente, meu querido. Aí, quem puder dar uma força moral aí, ó, pro nosso amigo, nossa amiga aí, ó. Acesso restrito. Muito obrigado, viu, de coração. Tamo junto.
Mata-mata em equipe. Você está representando a companhia. Trabalhe limpo, trabalhe rápido. A gente está pegando o controle. Cara, tem fase, eu não sei se tem fase que não é bom pra faca. Pra nós de faca. Faca, de. Cara, porque ó, já morri três, já. Eu não tô conseguindo chegar nem perto dos caras. Granada de luz lançada. Sentex utilizada. Armando mina de gás. Eu não sei, cara. Tem que abaixar, tem que escorregar. Esse negócio de escorregar e abaixar. Não, eu não sei fazer. Eu, quando eu faço, aliás, gente, eu me atrapalho todo. Eu ia acertar. Avião espião inimigo chegando. Cara. Que o cara não tentou o tiro, velho? Armando Sentex. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Clarão lançado. Armando mina de gás.
Fala, meu querido Capivara, seja muito bem-vindo, bom dia, que Deus abençoe você e sua família, tamo junto, meu querido. Tô dando uma livezinha aqui pequena, aqui só pra descontrair. Avião espião inimigo chegando. Eita. Daqui a pouco... Vou até almoçar, daqui a pouco eu vou até almoçar, pô. Calma aí, dá facada aí. Vários aviões espiões detectados. Mina de gás. Eita, grudou. Míssil cruzador. Como é que você tá, meu querido? Ei, boa, sabia que vinha, ó. Míssil me ama. Granada de luz lançada. Caramba, véi, caramba, errei. Rapaz, eu não sei, pra intolerância à lactose eu nunca tive. Eu já vi falar de pessoas que têm, mas... É... Avião espião inimigo chegando. Turbo Minecraft? Armando mina de gás. Consegui fazer o movimento. Não mais. Bom trabalho, Cia. É assim que a gente gosta. Missão cumprida. Rapaz, esse negócio, eu sei que deve ser um negócio muito ruim, viu? Porque muita coisa que a gente lá consome tem leite, né? Ou derivados do leite, né? Então. Meus amigos, minhas amigas, nós vamos ficando por aqui, viu? 3 horas e 13 de live aí, foi uma live menor, mas aí pra descontrair um pouquinho manhã de domingo, que eu não ia dormir mesmo, aí eu falei, ah, vou lá fazer uma live e tudo, aí eu consegui dormir. Amigo, ser sub, gente, eu sempre falo. Tem que ser uma coisa assim, de coração, né? E a pessoa, se a pessoa puder, claro, né? Ajudar os canais que gostam, as pessoas que gostam, né? Tudo que ajuda bastante, é claro, com certeza. E, meus amigos, fiquem com Deus, tá? Que Deus cubra a vida de vocês todos de muitas bênçãos. Tamo junto. Mais tarde, se Deus quiser, tem live aí novamente. Aí é a nossa live tradicional, que é à noite. Gente, eu vou dar a raid aqui. Canal Acesso Restrito. Quem puder dar uma fortalecer aí, dar aquela moral, aquela força, viu? Muito obrigado de coração. Vou botar a telinha de end aqui e vamos lá dar uma moral. Top Gun, Capivara, Alex, todo mundo que esteve presente. Muito obrigado, Max. Todo mundo obrigado mesmo de coração pela presença. Se eu esqueci o nome de alguém, peço desculpa de coração, tá, gente? Tamo junto, amo vocês, que Deus abençoe, gente. É nóis.
Tamo junto. Fiquem com Deus. Bem-vindo, pessoal, dá o seu follow aí. Aqui é um canal de pessoas com deficiência visual. Eu tenho baixa visão, tô jogando Far Cry, sofrendo até, morrendo aqui várias vezes, mas tá dando. Segue a gente, uma live mais inclusiva. Eu tento fazer a audiodescrição melhor possível da... Obrigado pelo follow. Eu tento fazer a audiodescrição, coloco legenda aqui na live, tentar deixar essa live o mais inclusiva possível. Se conhecer alguém, chama aí pra fazer parte do acesso restrito. É verdade, o acesso restrito não parece muito restrito. Ele, pelo contrário, ele luta pra não deixar os acessos restritos acontecerem. É isso aí. Fora daqui! Obrigadão, gente. Vou continuar jogando aqui. Vou fazer a audiodescrição. Eu tava numa missão de levar uma carta de desculpa pra uma mulher, mas ela tá cheia. E aí? Ela tá colocando um monte de mina no chão e eu tô caindo todas elas. E eu acho que isso é difícil pra uma pessoa que enxerga muito bem essa missão. Pra mim tá sendo meio que... Oh my God! Um caramelo! Cãozinho bonzinho! Cãozinho bonzinho! Um cão caramelo! Que lindo! No meio do caminho! Sozinho! Eu vou pra missão que eu tenho aqui. Onde ela fica? No mapa. Oxi! Lá na Tonga! Eu nem tenho coisa pra ir. Será que eu vou? Eu vou. Eu preciso de pegar um. Não, vou fazer uma missão mais perto. Tem que andar muito. Eu ando com preguiça.